Ulisses Voltas, da Dinamite, até lá no Rio de Janeiro, até o ano 2015, a prova feminina era de 3 mil metros. E aí, o ano do pré-olímpico e o ano olímpico passou a ser a mesma distância para homens e mulheres. Muito parelha, lógico, é início de provas, equipes passando praticamente juntas na meta. Nessa passagem, menos de 1 segundo, é só o começo de prova.